Para a gente começar, eu acho que seria bacana a gente falar um pouco sobre Terra 2. Que lugar é esse? Que Terra 2 é essa? Fê, eu acho que a gente pode falar que Terra 2 é um lugar fantástico. Fantástico também no sentido que a gente ainda não conseguiu entender muito o que é, mas é um tempo novo, é o tempo que a gente está vivendo, que é a maior revolução que o homem viveu nos últimos 2.500 anos. Nós estamos numa nova época, nós estamos num novo mundo, onde geograficamente a Terra que a gente habita é igualzinha à Terra anterior. Mas daí para frente é tudo diferente. Do nascimento até a morte, Terra 2 segue uma outra bússola, segue uma outra maneira de fazer. A gente não nasce da mesma maneira, a gente não ama da mesma maneira. Os valores não são os mesmos, você não se aposenta da mesma forma, nem mesmo se aposenta mais, verdade. E você também não morre mais da mesma forma. Vamos começar a fazer nossa primeira leitura. Vamos? Depois a gente faz uma interrompendo. Gente, o episódio de hoje tem um tema que eu acho importantíssimo. Você estava animadíssima. Por que você queria falar? Toca muito. É porque pais e filhos é uma coisa que acho que todo mundo está percebendo essa modificação nessa relação entre pais e filhos. É uma coisa muito evidente. Não, o que é minha responsabilidade para você? Mesada? Esse cartão de crédito? Até quando eu vou investir nisso, hein? Investir? Você não está investindo em nada, pai. Você está provendo. E providente de duas maneiras. De dinheiro. E vou também dar um rumo. Como você disse em algum momento, o pai é uma espécie de GPS, não é? Oi. Se você quiser usar isso, eu te corto depois. Tá bom. Então você lê o título também, filho? Vou ler. Você tem medo de quê? Quando nós éramos pequenos, nos diziam, quando você for grande, você não vai ter medo. Agora a gente ficou grande e a gente tem medo. Do que você tem medo? De tanta coisa. Do buraco na camada de ozônio. Buraco na camada de ozônio. Ah, não, depois. Quando ele falar isso, eu vou sentar, pode? Oi? Acho que quando ele começar essa lista aí, posso voltar? Não. Ai, o episódio de hoje sobre o amor em Terra 2. Que delícia falar sobre esse tema, né? Pode começar. Sinfonia sem fim. Nós estamos vivendo uma mudança que a gente pode mais do que a gente quer. A gente pode viver mais tempo do que o tempo que a gente quer. Nossa, viver. É bom isso, hein? A gente pode mais do que a gente quer. Não é? Nossa, que medo. Quero continuar vivo virtualmente. E acho que você vai ser eu melhor do que eu mesmo. E acho que você vai ser eu melhor que eu mesmo. Como você pega toda essa coisa, toda essa conceituação, essa nova percepção do mundo, esse teu pensamento, e a gente leva para a ficção, que, né? Na dramaturgia, a gente vai ter oportunidade de constatar e verificar situações que vão nos possibilitar também discutir sobre isso de uma maneira mais concreta, mais palpável. Quero continuar vivo virtualmente. E eu acho que você vai ser eu melhor do que eu mesmo. Ela? Ela é o quê? Ela é perfeita. Ela é uma máquina, André! É uma máquina? Pode ser. Mas ela é completa. Uma mulher completa. O que eu quero é achar um caminho para essa vacina. Se vocês quiserem me ajudar, ótimo. Quanto mais gente trabalhando, melhor. As pessoas sempre precisam ter medo de alguma coisa. Só assim elas se sentem seguras. E a gente se acalma. Cara, tudo isso é só porque a gente faz a mesma peça há 3 anos. Essa coisa de tolerância zero é muito mais do que usar autoridade policial. Seu discurso é muito bonito, mas a prática é outra. Mas pode não ser. Vocês são dois
monstros? Não, filha. Não tem autonomia pra isso, mãe. A gente queria o melhor pra você, minha filha. Inacreditável. Alguém que viesse pra nossa família tinha que ser como nós. Crescer como nós crescemos. O que, que você acha que é minha responsabilidade? É cartão de crédito? É mesada ainda? É isso? Até quando eu vou investir nisso, hein? Investir? Você não tá investindo em nada, pai. Você tá provendo. E você acha que com esse documentário você vai... Claro que não, mãe. Eu sei muito bem os limites. Ou melhor, a ineficácia da arte. Você esqueceu que eu sou sua filha? O mundo não ficou menos violento por causa dos seus trabalhos, ficou? Eles só interessam a você e a quem compra, achando que vai comprar um pouquinho de paz pro mundo. E a responsabilidade por essa escolha é a dureza de Terra 2. E isso é Terra 2. Isso é Terra 2. Isso é o futuro. Estamos nele.